infelizmente, o coronavírus ataca só o Morro de Santo Antônio e alguns lugares. Tá gravar aqui, o sol tá batendo bem na... Não dá pra ler a placa, né? Passagem permitida apenas para carros oficiais e veículos autorizados. Proibido estacionar, mas tá proibida a entrada, tá? De carro ainda. Não dá pra entender, né? Um local aberto, ar livre, e a prefeitura mantém fechado ainda. É ignorância, né? Dos nossos políticos aí. É ignorância. Fala, ah, Rogério, mas é Covid e tal. Não, é ignorância. Já tá voltando tudo funcionar, restaurante, todo lugar. Porque os caras mantêm fechado, a não ser que estejam reformando, né? A não ser que estejam reformando, aí beleza. Dá dó, aí é bonito lá, hein? Toda vez, a segunda vez que eu tô voltando, já faz um ano já que eu voltei aqui. E eu queria gravar o Morro Santo Antônio. Não sei por que carga d'água, eu perdi o meu vídeo de Morro Santo Antônio. Ah, os carros ficam parados aqui, você tem que subir a pé. Será pra subir com drone aqui? Vamos tentar subir com drone? Vamos ver se a gente consegue? Vamos mostrar, tentar mostrar com o drone. Vou parar ali e vou tentar mostrar com o drone. Vou tentar, hein, galera. Tô com bateria aqui, vou fazer uma loucura aqui. Eu tô aqui mesmo, não vou perder a viagem. Take off. The home point has been updated. Please check it on the map. Já marcou o ponto. Então bora, vamos subir. Ó, só pra vocês terem uma ideia. É esse morrozinho aí. Essa estradinha. Que sobe pro morro, né? Só que dá pra seguir. Tá vendo? Ó, vai subindo aí. Tá vendo o pessoal andando aí, ó? Aí, galera, lá na frente, lá, ó, é o túnel que vai sair a nova Tamoios, né? Eu acho que vou dar um pulo até ali. Vamos ver como é que tá a obra, a fiscalização de obra. Você acha que termina até o ano que vem? Ah, nego, diz que vai. Ah, a Caraguatatuba lá atrás, lá, ó. Ó que lindo, ó, ó lá. Ah, já sei, né, amigo, já sei. Aqui tá tranquilo. Tô falando pra mim que eu já cedi a altura. Oh, olha que bonito, devagarzinho, Rogério. Oh, que legal. Essa é a visão do Morro de Santo Antônio, né? Mas o que eu tô interessado é aqui, ó. Ué, cadê o negócio? Perdi. Não, ali que eu tô. Deixa eu ver aqui. Nossa, perdeu. Ah, não, tá aqui. Achei, me achei. Me achei a obra. Aí, vocês acham o quê? Que termina até o ano que vem isso aí? Ah, termina nada, hein, gente. É, mais parado que... Só por um milagre de Deus, estamos em julho. Termina nada, hein? Só se os caras acelerar, mano. Isso aí vai ser a nova Tamoios. Daqui você vai lá, vai dar. Vai sair. Vai cruzar lá por cima da Tamoios velha, né? Provavelmente isso aqui eu acho que vai e volta. Porque vai pra Ilha Bela, pra cá. E vai também pra. Ali pro centro de Paraguá, passa por São Sebastião, certo? E o Morro de Santo Antônio, cadê ele? Olha ele lá, o Santo Antônio. Vou tentar chegar. Se perder o sinal, você já sabe o que vai acontecer, né? Se perder o sinal, a gente reza. Estou a 220 metros de altura, tá? Só para vocês terem uma ideia. Visual louco, hein? Valeu a pena, hein? Ó. Valeu a pena ter parado aqui, hein? E fazer essa loucura, hein? Será que eu consigo chegar mais, gente? Nossa, que coisa linda, hein? Bonito, hein? Essa é para encerrar a viagem com topzera mesmo, hein? Que coisa linda, hein? Sinal fraco da antena. Se eu perder o sinal, eu acho que eu não vou conseguir chegar. Tô perdendo o sinal, galera. Ele tá a 440 metros de altura, mas eu tô
tô perdendo o sinal da antena. Perdi já. Oh, voltou. Ó, que bonito, hein? Devagarzinho, agora voltou o sinal que eu consigo ver o que eu tô fazendo. Pra dar uma geralzona, aí é centrinho, centro de Caraguá. Aí a praia central. Eu acho que eu não vou conseguir chegar mais perto ali, não. Mas, já deu pra vocês terem uma ideia. Tá bonita a praia, hein? Ó que fotona bonita que dá aqui, ó. Aqui um pouquinho, vamos pegar o morro de novo. É, moto passando, é carro. Olha o morro, o Santo Antônio tá ali. Eu consegui subir mais. Quase 300 metros de altura. Eu consigo chegar mais perto. Mais uma geralzona pra vocês aí. Perdi o sinal, galera. Ah, já perdi o sinal. Eu vou... Go home. Fazer o bichinho voltar. Já tá voltando já. Na hora que voltar o sinal, eu pego ele de novo. Tá vendo as imagens? Já peguei o sinal dele de novo. Mas que imagem espetacular, não? Certo, pessoas? Vambora! Espero que vocês tenham gostado. Vale o like, a curiosidade de conhecer os locais, né? Eu vou mostrar pra vocês aqui mais ou menos onde que eu parei. Na hora que eu chegar no meu home point, olha a estrada aí. Sobe. Uma subidinha nervosa, cara. Tem perna pra subir. Tô ouvindo o barulho da Vespa já. Dava pra ter ido um pouquinho, né? Sempre dá. Se o cara não fosse cagão, né? Ai, amigo, volta o sinal. É uma pena que eu não tô... Quero o celular aqui pra vocês verem. Eu perdi completamente o sinal. Não tô vendo ele ainda. Bom, então é isso. Fechou essa festa? Se inscreva no canal aí, nunca esqueça. Tem muita gente que assiste. Apesar que a pessoa, se ela gosta do vídeo, ela já se inscreve automaticamente. Não precisa a gente ficar pedindo, né? Então, se você gostou, se inscreve aí, curta pra gente chegar a 1000 inscritos, pra gente poder fazer live, começar a ganhar dinheiro através de propaganda. Apesar que ninguém assiste propaganda, né? Quem que assiste propaganda no YouTube? Não tem um que não aperta lá. Mas quando não bloqueia os anúncios. Mas eu não sei. Vamos aí, vamos levando a vida. Deixa a vida me levar. Vamos ver o que vai acontecer. Tá? Ó, até aqui, ó. Sinalzinho do controle remoto tá em um só. Né, né? Olha, tá arrumando esse cabelo aqui, cara. Galera, se inscreva no canal aí, até o próximo vídeo. Se Deus quiser. E fui. Vou fechar. Se acontecer alguma coisa, tô indo embora pra Itu. Se acontecer alguma coisa interessante na estrada, eu mostro, senão fechou por aqui mesmo. Comecei a aventura lá na sexta, montei um monte de praia pra vocês e mostrando o que eu tô fazendo pra vocês aí. Tá bom? Até o próximo vídeo aí, tchau.